Salve, salve galera, beleza? Estou começando mais um vídeo aqui pra vocês no canal de GTA V. E uma lembrança, se você é novo no canal, não é inscrito, já se inscreve no canal, não esquece de deixar o seu like nesse vídeo. Deixa o like que é muito importante pra vocês não perderem nenhum vídeo. E mano, se você já curte GTA, deixa o like e se inscreve aí que a gente tá mais 4 mil inscritos. Então ó, se inscreve no canal, porque é o seguinte galera, hoje estamos aqui no GTA V, porque mano, hoje eu vou estar fazendo umas missões aqui com vocês. Tá ligado? Galera, eu não estou conseguindo entrar no GTA Online, certo, mano? Então por isso eu vou fazer aqui no offline pra vocês, demorou? Espero que vocês gostem do vídeo. Então, mano, pega aquela pipoquinha, tá ligado? Faz aquela pipoquinha. Então, mano, bora ver esse vídeo aí, bora jogar junto comigo aí. Então vamos lá, galera. Bom, primeiramente eu peguei esse carro aqui, mano, pra gente fazer as missões, né? Então eu vou estar indo lá fazer as missões, né, mano? Eu vou fazer essas duas missões aqui que eu tenho pra fazer. Demorou? Ó, a primeira missão que eu vou estar fazendo, mano, vai ser. Na verdade, acho que eu vou fazer essa missão aqui, demorou? Então, mano, vamos indo até lá. Demorou? É isso aí. Vamos pegar aqui o carro, mano. E vamos tá indo até lá, né, galera? Então, se vocês curtem GTA, mano, deixa o like. Lembrando, galera, eu estou jogando no PC, certo, galera? Então, pô, dá licença aí, cara. Tô jogando no PC. E porque, mano, vocês tá ligado, né, galera? Eu não tenho GTA, né, mano? Então eu jogo no PC por enquanto, né, galera? Mas enfim, bom, vamos passar aqui, mano. Olha a combosa ali, os caras fazendo acampamento nervoso. Então, vamos descer lá embaixo. Olha, mano, carro bonito, mano. Você tá doido. Vamos embora então, mano. Se não me engano, esse carro aqui, ó, é um esportivo, mano. Mas enfim, vamos descer lá. A gente vai lá pra casa do Franklin fazer essas missões, demorou? Opa, como é que eu vou bater? Galera, o ruim do GTA Campanha, pra quem não sabe o que é campanha, é o GTA, mano, que você joga offline, tá, galera? Esse modo campanha, mano, tem muita coisa pra fazer, tá ligado? É muita missão que você tem que fazer, mano, pra você estar desbloqueando os personagens, né? Ó, mano, o carro conversível, galera, ó. Ó, a rampona, fi. Acho que nós não manjamos. Ah, mano, o cara entrou na minha frente, galera. Mano, o ruim é que quando você tá no offline, galera, mano, se você, tipo, bate assim no carro, em um carro assim, galera, você morre, mano. Tipo, no online não, galera. No online, mano, não acontece isso, galera. Ó, mano, ó os apartamentos, galera. Esse apartamento aqui, ó, ele é disponível no online, galera. Pra vocês terem ideia, mano. E, tipo, pra vocês terem ideia também, galera, esses apartamentos aqui, mano, existem na vida real, tá, rapaziada? Ele fica localizado lá em. Acho que. É, lá no. Eu sei que é nos Estados Unidos, tá ligado? Então fica localizado. Então. Fica localizado lá. Então existe. É, provavelmente existe, né? Essas partes aqui. Mano, tem um evento ali, mas eu não vou não. Eu achei que era um assalto ali. Que daí eu. Ó, os caras aqui. Ó, os tiros, mano. Bom, vamos chegar aqui então, fazer a missão. Se não me engano, eu já fiz essa missão aqui, mano. Não sei por que. Pô, tá assim, mano. Volte pra começar a missão. Ah, mano, essa missão aqui eu já fiz, rapaziada. Enfim, vamos lá fazer outra missão então, galera. Mano, vamos fazer então. Tipo, parece que eu tenho mais missão pra fazer isso, galera. Vamos fazer uma missão aqui, galera. Já que tá perto, eu sei que tem uma missão aqui perto. Então vamos lá, mano, fazer as missões. Demorou, mano. Vamos lá fazer umas missões então. Vamos lá, ó. Ó as buzininhas, galera. Eu não gosto muito de jogar no tipo nesse modo, galera, porque não tem tanta graça, tá ligado? Tem tanta coisa pra você fazer igual você tem no online, tá ligado? Só tem missão pra você fazer, mano. Enfim, bom. Ah, mano, eu conheço essa missão aqui, demorou? Essa missão aqui, mano, é uma missão muito chata, galera. Muito chata mesmo, mano. Eu já vi youtubers fazendo essa missão, tá ligado? E é muito chata, mano. Bom, esse cara aqui, mano, é muito chato, galera. Vocês têm. Vamos lá, galera, esperar os caras conversar, tá ligado? Ah, vai cagar, maluco. Ah, galera, eu conheço essa missão aqui, rapaziada. Olha essa missão, rapaziada. Beleza? Vai nascer mais. Olha essa missão, rapaziada. Matei mais um. Opa, caraca.
Tem um cara aqui. Aqui. Opa. Ai, tem do meu lado, rapaziada. Tem do meu lado. Tem do meu lado, galera. Sai fora, mano. Mano, tem uns lá, rapaziada. Aqui, aqui desse lado. Nossa, mano, os caras, eles cegam, mano. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai daqui. Beleza, galera. Acho que eliminamos todos, mano. Beleza, galera. Acabou, mano, pelo jeito. Beleza, galera. Missão feita, mano. Missão cumprida. Pode deixar com nós que nós tá no toque. Demorou? Pô, mano. Agora, galera. Vamos indo pra próxima missão, certo? Que é a missão um pouco mais difícil, eu acho, tá ligado? Vamos lá fazer uma missão. Mano, vamos pegar qualquer carro aqui, mano. Qualquer carro que aparece aqui na minha frente eu vou pegar, mano. Ó, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Não, esse aqui não. Esse aqui, galera. Esse Mustangão aqui, chave, galera. Não buzina pra mim não, filho. Beleza, galera. Bora, bora, bora. Mano, agora tem uma missão aqui pra gente fazer. Ó, é aqui, galera. Vamos fazer essa aqui. Beleza. Porque a outra, rapaziada, é muito chata, galera. Muito chata mesmo, mano. A outra lá é, tipo, tá ligado? É muito chata. Ó, tá tendo nossa... Mano, o cara roubando aqui, galera. O cara roubando aqui, rapaziada. O maluco roubando, galera. O maluco roubando, mano. Sai carro, galera. O cara tá roubando, galera. Vamos atrás dele, mano. Não vamos deixar o cara roubar, galera. Não vamos deixar o cara roubar, rapaziada. Roubar é feio, galera. Não façam isso, mano. Não façam isso, rapaziada. Mano, vou dar um tiro nesse cara. Beleza, galera. Bom. Beleza, beleza. Sai fora, sai fora. Beleza, beleza. Não, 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 não. Para aí, para aí, para aí. Para aí, para aí. Para aí, doidão. Para aí, galera. O cara tá correndo, mano. O cara tá correndo, rapaziada. Corre não, corre não, corre não. Ah, eu tenho que ser obrigado. Eu falei pra não correr, galera. Aí, galera, mano. Beleza, peguei a bolsa da mulher. Mano, a mulher tinha R$500, galera. Aí, ó, pra quem quiser o saque aí do coisa, galera. Mano, ainda vou fazer questão de voltar com a moto dele, mano. Pra ele largar a mão do cebista. Ai, meu Deus, me atropelar. Ai, ai. Pô, mano, você não tá me vendo, não? Caraca, galera, esse cara é muito cego do jogo, mano. Ó, não vai voltar no grau, fi, ó. Opa. Cara dura, ai, meu Deus. Cara dura, galera, cara dura roubando. Mano, não, galera, não deixem fazer isso, rapaziada. Mano, não é pra entregar a bolsa da vítima aqui, galera. Ai, meu Deus. Beleza, moça, tá aí com a senhora. Tá em boas, meu, moça. Era dela, né, galera? A gente fez nosso trabalho. A gente perdeu, né, dinheiro que a gente deu pra ela, né, galera? É dela mesmo, então. Vamos indo aí, beleza? Ó, mano, vou até puxando um grau aqui, ó. Ó, o Michael puxando um grau, fi. Ó, ó. Brinca, galera, ó, ó, ó. Vocês acham que eu não manjo no grau, fi, ó? Só não manjo na vida real, ó. De motinha eu manjo, ó. Nossa. Os caras não respeitam não, galera. Corre igual na vida real, mano. Ai, meu Deus. Nossa, galera. Me perdi, galera. Lembra que eu tô jogando no teclado, beleza, galera? No teclado. Então, mano, pra mim é bem mais difícil, obviamente. Mano, tinha uma missão ali, mano. Não tem mais, mano. Não sei o que aconteceu não, galera. Eu fiz todas as missões do Michael, galera. É, mano. Você tá de brincadeira que não tem mais missão, mano. Ah, galera, tinha uma missão aqui, mano. Vocês esqueceu, galera? Tinha uma missão aqui, rapaziada. Galera, tinha uma missão aqui, mano. Eu juro pra vocês que tinha uma missão, galera. Beleza, galera. A única missão que tem gente pra fazer é aquela lá. Beleza. Mano, olha essa motinha que da hora, mano. Então, vou fazer o seguinte, galera. Eu vou finalizando o vídeo por aqui, certo, mano? Esse foi mais um vídeo fazendo missões. Lembrando, se você gostou do vídeo, já deixa seu like.
Beleza, galera. E se inscreve no canal, se não for inscrito, ativa o sininho. Então, tamo junto, mano. Até o próximo vídeo. Falou! Fui!